Você recebeu muito dinheiro por. Porque você jogou no Emirados Árabes, Ó, né? eu saí daqui pro mundo árabe em 2009, final, Flamengo. Cheguei lá, tinha uma final. E daí o Sheik chegou para mim e falou: ó, é uma final importante. Cada gol que você fizer, eu vou te dar um carro. É. Só que, pô, eu saí do Brasil voando, brasileirão aqui pegando fogo, e lá eles voltando de uma temporada. Ou seja, eu tava fisicamente aqui. Melhor que eles. Bah, já, se fosse tudo igual, já ia chegar melhor ali. Então eu cheguei voando e eles estavam engatinhando. Bom, fiz três. O jogo terminou 3-3 e nós ganhamos no pênalti, nos pênaltis, e eu fiz mais um. Foi o quinto gol. Pô, culpa lua, irmão. Deu tudo certo. Você ganhou 3 carros. Eu ganhei três carros, eu cobrei quatro, porque eu fiz quatro gols. Teve um de pênalti. Ele falou: pelo amor de Deus, eu sou Sheik, mas aí tu me quebra. Me ajuda. Me ajuda. Então eu ganhei três carros só nesse Que jogo. carro? Eu ganhei duas Q7 Só. e um R8. Ah, assim. Assim.